Informação de baixo é por quê, Copa? Ele abusa da flexibilidade da lâmina, não? Não, ainda não, ainda não. Não, porque ele abusa dos ataques. A minha tática é fazer remessa depois de tocar na saia. Tocar na saia. Saia. Cadeira dos dois. Na saia. Se atacar, vou bater em você. Isso.